Mequia, me família, daqui que fala, o Jota tá Privado. Atenção, eu, tá privado. o Privado. Tribunal Supremo ordena congelamento de bilhões de dólares de Isabel dos Santos. Você vai entender para onde vão os bens arrestados da Mana Belita. Tudo isso e muito mais. Se acompanha aqui agora no canal MSTV. A TV que chega até você, a TV que não bajula você, mano. E a família? A assim, segunda chega aqui o site, né? Como é que fala? Um, e yeah. Clube Capa, é isto mesmo. Tribunal Supremo de Angola ordena congelamento de bilhões de dólares de Isabel dos Santos. Mil milhões, isso é um número só para você ficar-se baixo. É bilhões de dólares de Isabel dos Santos. Antes de entrarmos aqui na matéria, quero pedir para vocês internautas, por favor, você que é angolano, reside cá no Brasil, estamos a convocar manifestação para receber o lombo do João Lourenço aqui no Brasil, provavelmente em Brasília, no dia 31. Você que mora em outro estado, Mano, entra nessa conosco. Você que quer apoiar, atenção, tem irmãos que querem vir aqui para Brasília, não tem condições. Vocês que podem ajudar na manifestação, dar algum valor para comp poder comprar passagem de uns manos, por favor, nos ajudem. Entre em contato. O link do meu Instagram está na descrição e do meu TikTok também está na descrição. Ou oh, me manda mensagem no Instagram, estou a responder todo mundo lá. Manda mensagem, já tá Privado, quero fazer, quero ajudar. Tá, família, nós iremos receber. Ou vou disponibilizar o meu WhatsApp. Vou disponibilizar o meu WhatsApp. Quem quiser apoiar essa manifestação, que apoie, ok? O WhatsApp provavelmente vai passar aqui. a yeah, família? É basicamente isso. Olha, uh, se inscreva no canal, deixa like, partilha o vídeo, comenta. Uh, e yeah, é basicamente isso. Uh, já, estamos junto Olha, a, a Câmara Criminal do Tribunal Supremo de Angola ordenou o congelamento de contas bancárias e participações em diversas com, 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 ah, companhias controladas por Isabel dos Santos num valor total de 5 bilhões de dólar revela o despacho datado de 19 de dezembro agora tornado público e assinado pelo juiz Daniel Modesto Geraldes, né? E há várias das companhias estão sediadas no estrangeiro, incluindo Moçambique, Cabo Verde e São Tomé e Príncipe. Assim, o tribunal ordenou o congelamento de 70% das participações da empresa de telecomunicações de Moçambique, a Amstar, em que Isabel dos Santos é beneficiária efetiva. 100% das Participações das empresas Unitel T, em Cabo Verde, e Unitel STP, em São Tomé e Príncipe, em que a arguida é também beneficiária efetiva. Outras empresas abrangidas pela ordem do tribunal são a Embalvidro, em que o tribunal ordenou o congelamento de 100% das participações sociais e de todas as contas bancárias, 70% das participações da empresária ou da empresa Upstar Comunicações e de 100% das participações sociais nas empresas Unitel International Holding e a Unitel International. No né? extenso documento, de 28 páginas, o Tribunal detalhou as respectivas operações em que fundos da Sonangol foram usados para financiar companhias controladas por Isabel dos Santos, não sofrindo disso aos ah, rendimentos, devido, de acordo com esses investimentos. O documento afirma ainda que, para além dos mil milhões, Uh, de dólares foram apurados né, uh, em sede de outros processos crimes, um dano de valor de 1 bilhão 136 milhões 996 mil 825 e 56 mas estes valores não estão abrangidos nesta ordem. Desconhece-se como é que as autoridades judiciais angolanas querem fazer valer a ordem do congelamento às companhias sediadas em Moçambique, Cabo Verde e São Tomé e Príncipe. O despacho do tribunal diz que o Ministério Público pediu o congelamento desses Bilhões de dólares né, um, ao abrigo de leis angolanas no artigo 31 da Convenção das Nações Unidas contra a Corrupção. Para entender, diante disso tudo, Manuel Vicente não é achado, não é tido nem é achado marimbondos, o próprio João Lourenço. E face a isso, a pergunta que não se quer calar é: para onde vão os bens arrestados de Isabel dos Santos? O Supremo Angolano ordenou, como vocês já sabem, ah, bem avaliados ah, em bilhões de dólares, mas isso não significa que reverteram a favor do Estado. Lembra o analista? Entretanto, ah, reacendeu-se o debate sobre a seletividade na justiça. Né? Como vocês sabem, o Tribunal Supremo Angolano determinou o arresto preventivo dos bens da empresária. Né, Isabel dos Santos, avaliado ah, em um bilhão de dólares. Né? É basicamente isso, que são 941 milhões de euros. Para o jurista angolano Carlos Cabaça o facto de ter sido o Tribunal Supremo a avançar com o procedimento significa que a engenheira Isabel dos Santos goza de um foro especial, uma vez que a decisão não começou a ser feita no, num tribunal de primeira instância. O arresto explica o especialista é uma garantia do direito ah, que previne. A a venda ou a sonegação de um bem, de que um processo, mas não significa que os valores ou bens arrestados revertem a favor do Estado. O mesmo foi e disse, abre aspas, vamos ter de aguardar até que o processo tome o seu curso final e depois o tribunal vai decidir se sai do arresto para execução, afirma Carlos Cabassa. Cabo Verde, Moçambique e São Tomé Príncipes são chamados a cooperar. A filha do antigo presidente angolano, José Eduardo Santos, será notificada apenas depois do arresto. Se o tribunal eventualmente notificar antes do arresto, naturalmente que o arguido, no caso de engenheira Isabel dos Santos, podia sonegar esses valores e o Estado angolano não teria a possibilidade de arrestar. Porque é impossível arrestar aquilo que não tem, explica o jurista. O tribunal ordenou também o arresto das participações da empresária nas empresas sediadas em Cabo Verde, Moçambique, São Tomé e Príncipe. Agora. Vamos esperar que, no âmbito daquilo que tem sido a cooperação entre Angola e estes países, estes sejam céleres para que se possa também ah, temporariamente bloquear as contas de Isabel dos Santos e garantir a efetivação do arresto. Aponta Carlos Cabassa. Justiça seletiva. O caso Isabel dos Santos voltou a trazer a discussão ah, da questão da legada seletividade na luta contra a corrupção, decretada pelo presidente João Lourenço em setembro de 2017, no seu primeiro mandato. João Malavindelli, coordenador da organização não governamental Lumunga, sediada em Benguela, diz que, na governação do então presidente José Eduardo Santos, muitos ex-titulares de cargos públicos beneficiaram de bens e dinheiro do Estado. Por isso, continua não ceia nenhuma. Escândalo se hoje víssemos outras pessoas e, com, a contas com a justiça, além da família dos Santos. O mesmo foi e disse: Abre aspas, é bem verdade que os processos judiciais também levam seu tempo. Ressalva, é preciso pesquisa, senão entraríamos naquilo que muitos chamam de caça às bruxas. Manuel Vicente, ex-vice-presidente angolano, é frequentemente citado como exemplo deste alegado processo seletivo. Não vamos aqui esconder, afirma Malavendelli. Havia há dois, três anos pessoas que gozavam de imunidades que não podiam ser tocadas pela justiça. Como o caso do engenheiro Manuel Vicente. Agora terminada, que esta questão da imunidade parece que não existe neste momento nenhum processo. Conclui o responsável da UMUNGA, a DW África, né, família? Fonte ah, Angola 24 horas, Família, é basicamente isso. Volto a reiterar aqui. Isso, é epa, sinceramente. eu de falar assim, tipo. A Isabel dos Santos é inocente. Mano, não é inocente. Volto a retirar, não é inocente. Mas o João Lourenço, o que ele tá a mostrar é meio perseguição, velho. É muita raiva contra Isabel dos Santos e a sua família. Ah, Jorge está a tirar a fiança. Não, não estou. A Isabel dos Santos cometeu, tá bom. O governo angolano tem que provar. Todos nós sabemos que sim. Mas o governo angolano não consegue provar que Isabel dos Santos cometeu crime. Não, por isso que Isabel dos Santos anda para cima, para baixo anda para cima para baixo a ah, J tá privado é isso eles não conseguem nem acionar a Interpol para aprender provar Isabel dos Santos porque eles não conseguem provar que Isabel dos Santos roubou eles estão à espera que Isabel dos Santos se entregue para eles puderem condenar fazer aquela justiça deles de merda do jeito que condenaram os Anos de Santos ou com outros magistrados também com a Liptecka ah, entre outros é basicamente isso lamentável Está entendendo entender? É perseguição mesmo. Vamos aqui dizer, perseguição mesmo, família. Ok? Lamento dizer. Se hoje foi esse, se inscreva no canal, ativa as notificações, para o vídeo, comenta, porque isso é uma notícia. Você não sabia saber parte nós, então é notícia. A nossa campanha para aprender família neta, a família de louco continua. Os nossos contatos para parceria, divulgação é denúncia estão na descrição dos nossos vídeos. Querem ver suas opiniões, que é muito importante. É tudo muito até o próximo vídeo. MSTV, até TV que chegar até você, até TV que não vai lá o seu maniga.